chegou a notificação. Canquetes e meus canquitos virtuais, boa noite. Falamos com imagens ao vivo dos estúdios da Turma K, no bairro Damas, em Fortaleza, para todo o Brasil, para você que está se preparando para o Enem. Bem, a gente vai hoje ter uma aula especial sobre função quadrática, pois o professor Saturno Filho não está podendo estar conosco essas duas primeiras semanas das nossas transmissões aos sábados, mas em breve vamos estar de volta com o tio Saturno para poder fazer novamente a dupla mais querida, a dupla Sacão. Então, tio Saturno, um abraço, espero que possa retornar em breve conosco aqui no nosso projeto Sacão Física e Matemática de um modo interdisciplinar. Bom, agradecer a todos que desde a semana passada que estão aí comemorando juntamente comigo o meu aniversário, né? Os alunos fizeram aí festinhas, obrigado pela lembrança de vocês, pelo carinho de vocês, também professores, também pelo Instagram, pelo Facebook, a todos vocês
que deixaram lá uma mensagem, deixaram os parabéns. Muito obrigado. Estou completando, ou completei, 46 anos na quinta-feira, 27 anos de magistério, na profissão que eu amo demais, é uma profissão que eu estou nela por vocação, por opção mesmo. Então, obrigado a todos que puderam ter um tempinho aí e se lembrar e mandar os parabéns para o Tio Cacau no Campus Day. Bom, a live de espanhol que aconteceu na sexta-feira, né? Ontem foi um dia excepcional devido ao professor Manuel Lessa não poder estar conosco hoje. Então a gente fez ontem a live de espanhol, que contou com a presença ilustríssima do meu querido professor de história Marcos Antônio, que ontem estreou na Turma K. Porém, Emanuel Lessa, a partir da semana que vem, voltará para o dia normal, vai ser no sábado. Ele sempre com convidados especiais, é espanhol com K, ok? Na quarta-feira, vamos falar de matemática de novo, professor Daniel Mascarenhas vai estar aqui conosco, juntamente com o professor Henrique Bezerra, para abordarem análise combinatória e geometria espacial. Então, quarta-feira, 20h30. Vocês lembram, né? Na quarta-feira passada não foi possível fazer a live completa, né? O Campus Show completo, porque os dois não estiveram ou não puderam estar conosco um pouquinho mais tarde. Tivemos um problema de áudio que só solucionou depois das 9h40 da noite. Então a gente teve uma live curta sobre matemática, usamos lá a lei dos senos e lei dos cossenos, mas quarta-feira que vem vai estar tudo ok para a gente poder ver análise combinatória e geometria espacial com os meus amigos Daniel Mascarenhas e Henrique Bezerra. Por falar em matemática, dia 5 de maio, vamos estar juntos durante 12 horas ao vivo, aqui mesmo no canal do YouTube da Turma K, com 12 professores. Tio Cancão, mais 11 professores de matemática, todos da Turma K, para você poder ter as dicas especiais para o Enem. Pensa aí, 12 horas de matemática, agora você aprende. Então, dia 5 de maio, de 8 da manhã até 8 horas da noite. Vá acompanhando aí a Turma K nas redes sociais. Por falar nisso, estamos com transmissão ao vivo nesse momento pelo Facebook, no meu perfil, Marcos Cancão, tá? Então, um abraço para todos vocês do Facebook. O ideal é que vocês migrem para o YouTube, a Turma K no YouTube, para que você possa ter lá as questões na tela, para você poder ter toda essa estrutura que a Turma K prepara para vocês lá no YouTube, tudo bem? Então, que está no Facebook, fecha a janelinha aí, vai lá no YouTube, se inscreve na Turma K e assista esta aula na íntegra. Por falar em material, você poderá baixar o material dessa aula de hoje lá na fanpage da Turma K. Não é a fanpage do professor Marcos Medeiros Cancão, é na fanpage da Turma K, tudo bem? Bom, então o assunto de hoje é função quadrática. Enquanto você vai aí compartilhando, vai migrando para o YouTube, eu vou aqui te adiantando que vem por aí o workshop em colégios de Fortaleza, inicialmente Fortaleza, mas você poderá levar a Turma K para onde você quiser. Vamos ter aí um workshop de redação e humanas, tá ok? E também um workshop de matemática, seja matemática aprofundamento, seja matemática para o Enem, seja matemática básica. Então a Turma K vai começar agora a invadir, no bom sentido, muitos colégios de Fortaleza, região metropolitana, de Mossoró, Juazeiro. Então em breve vamos ter aí vários aulões da Turma K, inicialmente no Nordeste, né? Inicialmente no Nordeste, porque é Tio Cancão e mais 99 professores para você poder aí ter educação de qualidade, seja presencial, seja virtual. Vou pedir aqui um rápido intervalo, já a gente volta, vou botar aqui na tela a imagem da aula de quarta-feira, vai estar conosco o titio Daniel e o titio Henrique Bezerra. Já a gente volta, é bem ligeirinho, ok? Thank you.
Estamos de volta, minhas canquetes e meus canquitos virtuais. Quem está pelo Facebook vê toda aqui essa bagunça no estúdio, né? Mas quem está pelo YouTube pega só o filé da transmissão. Bem, então o assunto hoje é função quadrática. É bom lembrar vocês que você viu esse assunto no primeiro ano, muito possivelmente, rever no segundo ano e vai fazer uma nova revisão no terceiro ano. É um assunto muito importante. Vamos começar aqui falando rapidamente sobre o que seria uma função do primeiro grau, que é a chamada função afim, e depois ver o que seria uma função quadrática, que também pode ser a nossa função do segundo grau. A estrutura, minhas canquetes e meus canquitos, da função do primeiro grau é essa aqui, ó, f de x igual a ax mais b. Função do primeiro grau, por quê, tio Cancão? Observe que a variável x aqui, ela tem expoente maior sendo 1. Daí falar função do primeiro grau. Claro que esse meu A não poderá ser igual a zero. Porque se o meu A for igual a zero, vamos ter o quê? F de x igual a B. Aí para qualquer valor de x, o valor seria único. Aí, então seria um caso particular, seria uma função constante. A função quadrática, que é essa aqui, ó, a imagem, ela é dada pela função ax ao quadrado mais bx mais c. Aí, de novo, eu reitero que esse meu a, ele não pode ser igual a zero. Põe na tela aí, bora ver a estrutura de uma função do segundo grau. Vejam só. A função quadrática, ela é uma função do tipo ax ao quadrado mais bx mais c, em que o a, o b e o c são números reais, onde o meu a, é o que eu te falei agora há pouco, tem que ser um número diferente de zero. Porque veja bem, bota comigo. Veja bem, se o meu a for igual a zero, vamos ter uma função do primeiro grau. Tudo bem? Então, daí eu falar a você a importância de entender a estrutura de uma função afim e de uma função quadrática. Quando o tio Cancão fala para você de uma função afim, o gráfico dessa função vai ser uma reta. Uma reta que vai ter concavidade não. Ela vai ter inclinação crescente ou inclinação decrescente. Como é que é isso, tio Cancão? Vamos lá. Função crescente. A sua estrutura é essa aqui, ó. Esse meu A vai ser positivo se a minha função for crescente. É também o chamado coeficiente angular. E este B que aqui aparece é o coeficiente linear, é exatamente o ponto de interseção da reta da função com o eixo Y. Bom, e se a função for decrescente, o comportamento dela vai ser desse modo. Não obrigatoriamente cruzando aqui no primeiro quadrante, é só apenas um exemplo, tá certo? Então aqui seria o nosso coeficiente linear e a tangente deste ângulo aqui seria o nosso coeficiente angular. Só que isso aí é pano para manga para uma outra aula para a gente treinar somente função do primeiro grau. O assunto hoje é função quadrática. É no caso da função quadrática, é bom você lembrar que o gráfico da função quadrática é uma parábola. E a parábola, ela... Aliás, para falar em parábola, quando você vê... Geralmente, na zona rural, você vê lá aquelas antenas parabólicas, tem realmente o formato de uma parábola, tá? Então, a parábola, ela não pode ser totalmente decrescente, nem totalmente crescente, tá? Ela poderá ter concavidade para cima ou para baixo, mas se é que eu posso dividir o infinito ao meio, metade dela é crescente, metade dela é decrescente. Bora ver então aqui alguns exemplos de concavidade de parábola de uma função quadrática. Bora imaginar que eu tenho aqui este eixo horizontal, que é o nosso eixo x, ou eixo das abscissas, aqui o nosso eixo y, ou eixo das ordenadas. Se este meu a for maior do que zero, se este meu a for positivo, a concavidade da parábola será para cima. Numa outra aula sobre função quadrática, vamos entender quando é que essa parábola vai tocar no eixo do x duas vezes, vai tocar apenas uma vez, ou como nesse meu exemplo aqui, que não tocou nenhuma vez. É porque, nesse momento, eu estou querendo apenas mostrar para você a concavidade da parábola. Então, se esse meu A é maior que zero, se esse meu A for positivo, concavidade da parábola vai ser para cima. Se o meu A for, vamos apagar aqui essa concavidade para cima, se o meu A for menor que zero, se for negativo, a concavidade da parábola vai ser para baixo. Vamos imaginar o seguinte. O meu A positivo. Tá tudo beleza na sua vida. Tudo beleza na sua vida. Tudo bom demais. Dinheiro no bolso. Amando e sendo amado. A concavidade da parábola é para cima. Você está sorrindo. Ó. Tudo positivo na sua vida, você vai sorrir. Porém, você comprou um celular hoje, né? Última geração. Aí você foi roubado ao sair de casa.
Leva o chifre do seu amado e da sua amada. Está tudo negativo na sua vida. Faz beicinho para chorar, com cavidade para baixo. Então temos ali, concavidade da parábola vai ser para cima se o meu A for maior que zero, e vai ser para baixo se o meu A for menor do que zero. Ok? Certo. Então, vamos dar aqui um rápido break, já eu volto com mais informações sobre função quadrática. Oi. Voltamos, minhas canquetes e meus canquitos virtuais. Lembrando que você poderá baixar o material dessa aula na fanpage da Turma K no Facebook. Tem lá material para você com três questões de função quadrática. A primeira questão, ela fala para mim o seguinte: vamos apagar isso aqui, para a gente poder dar espaço para o nosso pensamento no desenrolar dessa questão número 1. Bora ver o que temos aqui. Já vou falar com vocês sobre um ponto muito importante que diz respeito ao vértice da parábola. Por enquanto, essa questão aqui fala para mim o seguinte: f de x, primeira questão comigo aqui, f de x vai ser igual a menos x ao quadrado. Continuando, temos aqui mais 12x, isso aqui mais 20. É o que eu tenho nessa minha função. Bom, aí temos aí abaixo as opções. Essa função que está aqui, ela tem valor mínimo. Deixa eu ver. O que seria esse valor mínimo, o que seria esse valor máximo? Temos aqui, então, o nosso plano cartesiano. O desenho que eu vou fazer com você agora, não sei se é o desenho da questão, é para poder ilustrar o nosso pensamento. Temos aqui o eixo do x e o eixo do y. Pense comigo. O meu A nessa minha função tem qual valor? Menos 1. Cancão, eu não estou vendo. Claro, você não está vendo, está escrito. Mas está subentendido que aqui o meu coeficiente é 1. Ou melhor, menos 1. Então, meu A é menos 1, porque menos 1 vez x ao quadrado, eu posso falar simplesmente menos x ao quadrado. O meu B aqui vai ser igual a 12 e o meu C vai ser igual a 20. Agora há pouco, eu falei para você que se o meu A for negativo, a concavidade da parábola vai ser para baixo, lembra? Celular roubado, chifre, tudo isso acarretou uma pessoa negativa, então a concavidade ficou para baixo. Então ficaria desse modo aqui, ó. Repetindo, não sei se é o exemplo para essa função, também não vem ao caso. Eu quero só representar para você aqui o que acontece com a imagem da função se a concavidade da parábola for para baixo. Olha só, este ponto aqui é exatamente o ponto em que faz a função que inicialmente era crescente passar a ser uma função decrescente. Aí, nesse instante aqui, quem é o seu y? É esse rapaz bem aqui, ó.
E o seu x é este ponto bem aqui. Este ponto aqui é o chamado ponto V. V de quê, Cancão? V de vértice da parábola. Então, olha só. Esse traço aqui, ele parou por aqui, mas se eu fosse ter tempo de continuar, isso aqui não teria fim. Tá? Então, já que isso aqui não tem fim, não tem lógica perguntar para você qual é o valor mínimo da função. Quando eu me refiro ao valor mínimo da função, é o y com o menor valor, ou imagem com o menor valor. Então, só faz sentido eu perguntar para você o quê? Qual é o valor máximo da função? Ou seja, qual é o y de maior valor? Então, quando perguntar a você valor máximo de uma função, ele está perguntando a você quem é o y do vértice. O x que vai ter esse y com valor máximo é o chamado x do vértice, ou chamado, então, ponto de máximo da função. Então, aqui seria o nosso x do vértice. Então, o que é que acontece agora? O valor mínimo ou valor máximo, daqui a pouquinho eu vou falar com você sobre o valor mínimo, tá certo? O valor máximo da função, ou valor mínimo também, vai ser encontrado pela mesma fórmula, menos delta sobre 4a. Então, com essa informação, por enquanto, eu já matei com você uma parte da minha questão, não foi isso? Olha só. Vejam só aqui vocês. Temos aqui... No item A, essa função tem valor mínimo? Acabei de combinar com você que ela tem o quê? Valor máximo. Então, não é o item A. Também não é o item B. Então, vou começar a testar aqui, ou ter mais atenção aqui, a partir do item C. Então, é valor máximo porque a concavidade da parábola é para baixo. E o que, é que eu vou fazer para encontrar o valor máximo? Está aqui a fórmula, já te forneci. É menos delta sobre 4A. Quem é o meu delta? Olha, é um dos assuntos mais pitorescos do nono ano, não é não isso aqui? Delta, todo mundo sabe. Você que é muito ruim em matemática, com certeza sabe da formulazinha do delta, que é b ao quadrado menos 4ac. Agora, há pouco nós combinamos que o meu a seria igual a menos 1, que o meu b seria igual a 12 e que o meu c seria igual a 20. Então, fazendo as devidas substituições, no lugar do b apareceu quem? 12. Ficou, então, 12a ao quadrado. Para evitar estresse, eu coloco no parênteses, tá bom? Para evitar você perder a questão por besteira. Isso aqui menos 4 vezes. Quem é o meu A? Meu A é menos 1. Quem é o meu C? O meu C é 20. Então ficou desse modo. Delta vai ser igual. 12 ao quadrado é 144. Na multiplicação, menos vezes menos vai dar mais. 4 vezes 1 é 4. Quem multiplicou 20 deu 80. Então, meu delta vai ser igual. 144 mais 80 vai dar igual a quanto? 224. Bom, bora fazer o que agora? Olha só. O menos delta sobre 4A é o nosso delta, vai ficar... Aliás, menos delta sobre 4A é o nosso valor máximo, vai ficar de que modo? O y do vértice aparece aqui. O y do vértice vai ser igual... Menos, quem é o meu delta? 224 negativo, não é isso? Ficou menos aqui, ó. Então menos delta. O meu delta é 224, ficou então menos 224. Isso aqui sobre 4 vezes A. Quem é o meu A? O meu A é menos 1. Então y do vértice vai ser igual. Veja que aqui é menos, que aqui é mais e aqui é menos. Multiplicação e divisão, menos... Com mais dá menos e menos dá mais. Então, essa minha fração vai ser positiva. Não parece colocar, já fica subentendido. 224 sobre 4. Aí eu te pergunto, será que essa divisão vai dar exata? Bom, para saber se é exata, basta você olhar para os dois últimos logaritmos. Isso quando for a divisão por 4. Se eu peguei aqui os dois últimos logaritmos, que formou então 24, se ao dividir por 4 o resto for zero, quer dizer então que o número inteiro... ele é por 4. E claro, minhas canquetes, meus canquitos, que o 24 por 4 vai dar igual a 6, não é isso? Com o resto zero. Então, 224 é divisível por 4. Então, eu não sei de cabeça quanto é que é 224 por 4. Não tem problema não, tá? Vamos fazer aqui, ó, 224 por 4. 22 eu já posso começar? Posso sim. 22 por 4 vai dar 5. 5 vezes 4 é 20, para 22 faltam 2. Vou descer o próximo, que é o 4. O 4 juntou com o 2, formou 24. E 24 por 4 vai dar igual a 6. Lógico, 6 vezes 4 é 24.
vai dar resto zero. Então quer dizer que o y do vértice, que é o nosso valor máximo, vai ser igual a 56. Bora voltar para cá então? Então, já que o meu y do vértice é igual a 56, qual vai ser a minha opção? Bora ver. Pronto, temos aqui o valor máximo igual a 56. Para x igual a 6, bom, como eu já sei que é 56 e nenhuma outra opção aqui ofereceu outra opção não ofereceu o valor máximo igual a 56, então com certeza é o item C. Mas se tivesse uma outra opção com valor máximo igual a 56, você iria fazer o quê? Bom, valor máximo com x igual a 6, deixa eu ver. Agora há pouco, eu não botei aqui a forma, mas eu te falei que o x que vai ter o y de maior imagem é o chamado x do vértice. E o x do vértice poderá ser encontrado de que modo? Assim, ó, menos b por 2a, y do vértice menos delta por 4a, e o x do vértice seria menos b por 2a. Então vamos imaginar que tivesse uma outra opção com o valor máximo igual a 56. Qual seria o desempate? Seria agora. Menos b, quem é o meu b? É 12. Então, menos 12 sobre 2a, quem é o meu a? Meu a é menos 1. Ora, pense comigo, menos com menos dá mais, confere. Então fica 12 sobre 2, se multiplicar 1 é 2. Então 12 por 2 é igual a 6. Então, de fato, tinha que ser mesmo o nosso item C, porque eu vou ter valor máximo igual a 56 para o x do vértice igual a 6. Por que foi valor máximo? Com cavidade para cima o valor é mínimo, com cavidade para baixo o valor é o valor máximo. Tudo bem? Bora botar aqui na tela o banner da nossa aula de quarta-feira com um fundo musical aí para você ficar curtindo, enquanto eu preparo para você aqui a questão número 2. Olá, minhas canquetes, meus canquitos virtuais, você que está nos acompanhando pelo Facebook, para você ter um material direitinho aí, para você poder acompanhar em PDF, basta você ir na página da Turma K, nossa fanpage Turma K, baixa o material. Você também que está no YouTube nos acompanhando, também baixa o material no Facebook, na Turma K, nossa fanpage, tudo bem? O que mais aqui para vocês? Lógico, ficar no Facebook não vai ter a chance de ter as questões na tela. O ideal é você migrar para o YouTube para poder ver lá toda a nossa produção para vocês. Bom, a questão número 2 fala-se o seguinte, está aqui nas nossas costas, né? O custo de produção de um determinado artigo é dado por C de X igual a 3X ao quadrado menos 15X mais 21. Se a venda de X unidades é dada pela função V de X igual a 2x² mais x,
Para que o lucro seja máximo, devem ser vendidas quantas unidades? Bom, questão interessante essa, que vai fazer você de fato agora saber o que está sendo aplicado numa função quadrática, tá? Porque veja o seguinte, aqui eu vou ter que vender uma certa quantidade de um artigo para que eu tenha lucro máximo. Então, vejam só, não tinha questão que te falar que a expressão que daria para nós o lucro seria o preço de venda menos o preço de custo. Bora imaginar o seguinte, bora imaginar que você aí resolveu vender pratinhos. Não sei como é o restante do Brasil, mas aqui no Ceará tem uns pratinhos para vender que vem vatapá, vem um salpicão, vem um arroz, vem creme de galinha. Bora imaginar que você esteja vendendo esse pratinho por R$5. Então esse é o preço de venda. Porém, para você poder ter esse pratinho pronto, você vai gastar R$3 por pratinho. Isso é o preço de custo. Então você lucrou quanto? Você vendeu por 5, porém gastou R$3. Qual foi o seu lucro? De R$2. Então isso aí eu acho que é até dispensável vir na questão. O lucro é o preço de venda menos o preço de custo. Então olha só, o lucro aqui vai ser igual a quanto? Vamos lá botar aqui a função. Função venda é igual a quem? É igual a 2x ao quadrado mais x menos a função custo. Cuidado, porque a função custo ela é feita por três termos, não é isso? Então coloque aqui no parêntese. Ficou de que modo então? Ficou 3x ao quadrado menos 15x, isso aqui mais 21. Então o que é que eu vou ter agora? Que a minha função lucro vai ser igual 2x ao quadrado mais x, e o negativo antes do parêntese vai fazer a galera que está dentro do parêntese sair trocando sinal. É positivo, ficou negativo. É negativo, ficou positivo. É positivo, ficou negativo. Qual é o nosso próximo passo? Reduzir os termos semelhantes. Lembram polinômios, oitavo ano? Olha só, então a função lucro vai ser igual 2x ao quadrado menos 3x ao quadrado ficou quanto? Ficou menos x ao quadrado. Mais x com mais 15x ficou quanto? Mais 21x. E para finalizar, ficou lá no finalzinho quem? O nosso menos 21. Bom, aliás, 15x mais x, né? Não é 21x, nunca foi, nunca será. É 16x, ó, x mais 15x, 16x menos 21. De onde foi que foi esse 21 na minha cabeça? Bem, enfim, eles estão percebendo que ele dessa vez não quer saber qual é o lucro máximo. Ele não quer saber qual é o lucro máximo. Aliás, se eu fosse representar isso aqui no plano cartesiano, seria assim, ó. Aqui o eixo Y seria a função lucro, o eixo Y. E aqui, pessoal, seria, no caso aqui, a função, o eixo X seria a quantidade de artigos que eu teria que vender, tudo bem? Então, eixo X e aqui, ó, o eixo Y. Tudo bem? Ele não quer saber qual é o lucro máximo, ele quer saber o quê? Quantos artigos vou ter que vender para obter o lucro máximo? Mas por que foi que ele pediu o lucro máximo e não pediu o lucro mínimo? É porque se você observar aqui na minha questão, após eu fazer toda a redução de termos aqui, eu tenho aqui uma função quadrática onde o meu A é negativo. O meu A é menos 1. Então, a concavidade seria para baixo, né? Seria assim, ó. Concavidade para baixo. Daí eu dizer para você que essa função vai ter lucro máximo. Mas a questão não quer saber qual é o lucro máximo. Ela quer saber o quê? Quantos artigos vou ter que vender para que eu tenha lucro máximo? Se a questão pedisse lucro máximo, seria quem? Y do vértice. Mas a questão quer a quantidade de artigos que eu tenho que vender para ter esse lucro máximo. A questão que é o quê, pessoal? Que é o X do vértice. E agora há pouco, minhas canquetes e meus canquitos, nós combinamos que o x do vértice seria igual a quem? Seria menos b sobre 2 vezes a. Bom, continuando então, o x do vértice vai ser menos. Nessa minha função, olha para mim. Quem é o meu a? É menos 1. Quem é o meu b? 16. Quem é o meu c? Não me interessaria. É menos 21. Meu a é menos 1, meu b é 16. Então, menos b, fica menos 16, por 2a. 2 vezes quanto? Menos 1. O que é que o tio Cancão vai ter? Que o x do vértice vai ser igual. Menos com menos. Ficou mais. 16 por 2 fica igual a quanto?
ficou 8. Então bora voltar para cá agora, ver qual é a opção que isso vai se encaixar. Vamos lá então. Toda vez que eu volto para cá, tem que voltar para a mesma questão. Vamos lá. Então eu tenho que vender quantas unidades? 8 unidades. É o nosso item D. Bom, finalizando essa parte de explicação de valor máximo e valor mínimo, vamos agora falar de inequação do segundo grau. Inequação do segundo grau, que vai mexer inicialmente não com inequação comum. Printa a tela aqui, gentileza, printem a tela. Não inequação comum, mas sim uma inequação consciente. Eu lembro quando eu era jovem, isso faz tempo, eu apanhava muito com as inequações quocientes. Então, o que é uma inequação quociente? É uma inequação que, além de apresentar uma fração, porque não é somente isso, a variável vai aparecer no denominador da fração. Daí eu falar que é uma inequação quociente. Eu vou aqui explicar para vocês basicamente a teoria rigorosa desse assunto, mas depois minha dica para você memorizar e não errar mais e não perder tempo com esse tipo de questão, tá? Então a questão 3 traz para o tio Cancão o seguinte: eu tenho uma função f de x que vai ser igual à raiz quadrada de x ao quadrado, isso aqui, menos 5x mais 6, dividido por 2x menos 1. E a questão quer que você encontre o domínio dessa função. Bom, bora ver então o que fazer. Cancão, o que é determinar o domínio de uma função? É dizer quais são os valores de x que poderão existir nessa função. Por exemplo, existe fração com denominador igual a zero? Não, não existe. Eu não posso fazer, eu não posso tentar imaginar fazer isso aqui, ó, 2 sobre zero. Por que é que 2 sobre zero não existe? Tem aluno que fica forçando a barra e tentando me dizer dois possíveis valores. Cancão, eu acho que 2 sobre zero é 2. Pense comigo. Por que é, minhas canquetes, meus canquinhos, que 8 por 2 dá 4? É porque 4 vezes 2 é 8. E 2 sobre 0, toda fração, você sabe, indica uma divisão. 2 sobre 0 é 2 dividido para 0. Se você me disser que a resposta é 2, quer dizer então que 2 vezes 0 é 2? Qual é? Você cria uma nova tabuada? 2 vezes 0 é 0. Tudo bem? Não, mas eu pensei então que fosse zero. Tudo bem, você pode pensar nisso aí. Quer dizer então que 2 para 0 é 0. Então, na sua mente, 0 vezes 0 é igual a 2. Também está errado. Não existe divisão por zero. Então, quer dizer que aqui, por exemplo, eu não posso ter aqui um valor de x que venha fazer o meu denominador ficar zero. E que valor é esse? É 1/2. 2 vezes 1/2 fica 1. 1 menos 1 fica 0. Então, eu vou ter que fazer o quê? Eu vou ter que dizer que os meus x são todos os reais com algumas restrições. É mais fácil assim. Dizer quais são todos os reais, dizer aqueles, ó. É todo mundo, menos esse. Eu até lembro, quando eu fui reprovado no 8º ano, que eu fui lá no então Colégio Pio X, em 1985, perguntar à minha coordenadora em quais disciplinas eu havia ficado de reparação. Ela falou assim: Marcos, porque eu sou Cancão hoje, naquela época eu era Marcos mesmo. Marcos, eu vou dizer em quais matérias você passou, porque é mais fácil. Eu, tudo bem, deixa eu anotar aqui. Ela, não, você grava, não precisa anotar. Você passou em educação religiosa e educação artística. O que foi que ela fez? Marcos, você ficou em todas as matérias, diferente de educação religiosa e de educação artística. Ela poupou saliva, poupou palavra, né? Poupou tempo na sua vida. Não é preciso falar, você ficou em inglês, ficou em educação física, ficou em matemática, ficou em química, ficou em física, geografia, história, moral e cívica. No meu tempo tinha isso aí. Então foi o que ela fez, você passou em todas, aliás, você ficou em todas, exceto educação religiosa e educação artística. Então é a mesma coisa aqui, ó. Eu vou dizer quais são os meus x. De que modo? Ó, o x é qualquer número real, exceto esse, exceto aquele. Tudo bom? Vamos lá então fazer nossa questão. Vocês conhecem nos reais alguma raiz quadrada de um número negativo? Tu só vais conhecer raiz quadrada de número negativo quando você for estudar números complexos,
que sequer é explorado no Enem. Embora que depois vamos ter uma aula especial desses assuntos que não são explorados na preparação para o Enem, para você poder enfrentar o Unicamp, enfrentar a FUVEST, e no caso aqui do Ceará, você poder enfrentar a UES. Mas nos reais não existe raiz quadrada de número negativo. Quer dizer, então, que esse valor que está aqui dentro, com certeza, ele não é negativo. Dizer que um número não é negativo é dizer que ele é maior do que zero, sim. Somente isso, não. Ele é maior do que zero, mas também poderá ser igual a zero. O zero nem fede nem cheira. O zero nem é positivo, nem é negativo, tá? Então, se não pode ser negativo, ele pode ser igual a zero? Pode. E também vai ter que ser o quê também, além disso? Maior do que zero. Então, vai dizer que a minha inequação vai ser essa aqui, olha só. A nossa inequação. X ao quadrado menos 5x mais 6. Isso aqui sobre 2x menos 1 vai ter que ser maior do que ou igual a zero. Vamos fazer o que agora? Vamos pegar cada termo dessa fração e considerar sendo uma função e descobrir em quais pontos essa função, se for mais de um, claro, vai interceptar o eixo do x. Bora fazer o estudo das imagens do x. Vamos lá então. Considerando que o numerador, somente ele já é uma função. Então vamos saber quais são os valores de x que tem imagem igual a zero. Então se eu chamar isso aqui de uma função qualquer, vamos ter então que y vai ser igual a x ao quadrado menos 5x mais 6. Quando um ponto pertence ao eixo dos x, é porque nesse ponto o meu y é igual a quanto? É igual a zero. Daí você ter aprendido com seu professor, com certeza, que o zero da função é exatamente o ponto do eixo x que o gráfico vai interceptar. Ok? Claro isso aí? Daí falar zero da função. É o x que tem imagem igual a zero. Daí eu falar que é o zero da função. Muito bem. Então, quer dizer que para eu descobrir quem é o zero da função, vou ter que pegar o meu y igual a zero. Para não perder aqui muito tempo com essa resolução, tu vais fazer o quê? O meu a igual a 1, meu b igual a menos 5 e meu c igual a 6. Tudo bem? Vai fazer pelo delta, depois vai fazer Bhaskara. Porém, tu poderás usar aqui o recurso da soma e do produto, tá bom? Produto e soma das raízes. A soma das raízes vai ser menos b sobre a. O meu a quem é? É 1. Meu b quem é? Menos 5. E o meu c é 6. Então, menos b sobre a, menos da fórmula com o menos do b, fica 5. E o meu a é 1, 5 sobre 1 é 5. Aliás, é bom você usar essa formulazinha aqui, exatamente quando o meu a foi igual a 1. E o produto vai ser c sobre a. O meu a é 1, meu b é menos 5, meu c é 6. Então, 6 sobre 1 é igual a 6. Pense comigo aí. Dois números cuja soma é 5 e a multiplicação é 6. 2 e 3. Então, vamos ter o x' igual a 2 e o x duas linhas igual a 3. Porque 2 mais 3 é 5 e 2 vezes 3 é igual a 6. Bora ver, então, isso aqui no gráfico. Como é que seria isso? Olha só. Temos aqui, então, o nosso plano cartesiano, mais uma vez, temos aqui o eixo dos x, o eixo dos y, a concavidade da parábola vai ser para cima, porque o meu a é igual a 1, meu a é igual a que zero, meu a é positivo, então, concavidade da parábola vai ser 1, vai tocar no eixo dos x no ponto 2 e no ponto 3, e vai tocar no eixo dos y no ponto 6, no ponto 0 e 6, tá bom? Então, ficaria assim, ó, nossa função seria essa. Aqui o nosso 2, aqui o nosso 3, e aqui seria o nosso 6. Percebam que os elementos que estão entre o 2 e o 3, por exemplo, esse ponto bem aqui, ó, ele vai ter uma imagem negativa. Olha só, esse x aqui, ele é positivo, porque se está entre o 2 e o 3, ele é positivo, mas a imagem dele é negativa. Aliás, minhas canquetes, meus cantitos, todos que estão entre o 2 e o 3 aqui, vão ter imagem negativa. Ó. Esse bem aqui, imagem negativa. Esse ponto bem aqui, imagem negativa. Então, quem está entre o 2 e o 3 vai ter imagem negativa. Porém, este elemento bem aqui, ó, esse x bem aqui, ele é negativo? É. Mas a sua imagem é o quê? Positiva. Aliás, minhas canquetes, meus canquetos, todos que estão antes do 6, ou antes do 2, melhor dizendo, antes do 2, ou seja, são menores do que o 2, vão ter imagem negativa ou imagem positiva. Olha só,
Esse valor tem imagem positiva. Esse x aqui tem imagem positiva, está acima de zero. Esse x bem aqui, ó, esse x bem aqui, imagem positiva. Então não importa se é positivo ou se é negativo. Se está à esquerda do 2, se é menor do que o 2, vai ter imagem positiva. E a mesma coisa com quem está depois do 3, ó. Esse valor aqui, ele está depois do 3, ele é o quê? Maior do que 3. E a sua imagem é o quê? Positiva. Mas para você que não vai querer fazer isso na sua provinha, para não perder tempo, qual é a dica? É bom fazer deitado e de olho fechado. É bom fazer macama. Então, que diabo é macama? Pense comigo aqui, ó. Claro que isso vai servir quando a minha função quadrática tiver dois zeros, tiver duas raízes, tá? Então, a palavra é essa aqui, ó. Bota aqui bolinha, bota aqui bolinha. Quem foi que eu encontrei para ser zero da função? Foi o 2 e o 3. E a palavrinha é o quê? Macama. O que é o ma? Anote aí. Mesmo sinal do A. O que é o K? Contrário do sinal do A. O que é o ma? Mesmo sinal do A. Então é macama. Vem para cá. Quem era o meu A? Meu A era 1. Detalhe. Olhe para isso na função, tá certo? Não é na equação que você montou igual a zero. É na função, que é essa bem aqui, ó. Quem é o meu A? O meu A é 1. Então, se o meu A é 1, fora das raízes aqui, ó, mesmo sinal de A, é positivo. E aqui ficou negativo. Agora, há pouco eu te mostrei isso de que modo? Colocando bem aqui a nossa parábola. Muito bem. Minha pergunta é a seguinte. Intervalos aberto... Eu falei no plural, foi intervalo, no singular. Intervalo aberto ou fechado? Fechado, Kanks. Fechado, Kanks, porque tem a igualdade, então poderá ser aqui o 2 e poderá ser aqui o 3 também. Tudo bem assim? Pronto, fechou. Essa foi a análise de quem? Do numerador da minha função. Bora para o denominador, 2x menos 1. É uma função do primeiro grau. Anote aqui essa parte dessa da função quadrática, nós já fizemos aqui o cálculo, faça aí o print da tela. Pronto, printou a tela, vamos agora analisar o denominador da minha função. A minha função de baixo, vou dizer que é y igual a 2x menos 1. Aí agora eu te pergunto o seguinte, a função do primeiro grau, função afim, ela vai ter o seu gráfico que vai interceptar o eixo do x em quantos pontos? Em apenas um ponto. Função quadrática poderá atingir o eixo do x em um ponto, ou em dois pontos, ou em nenhum ponto. A função afim vai interceptar em apenas um ponto. Tudo bem? Bora ver então aqui o que fazer para descobrir qual é o ponto do eixo do x que a reta da função dada foi interceptada. Bora ver. Se o ponto vai pertencer ao eixo do x, então com certeza o meu y vai ser igual a zero. Resolvam isso para mim, vocês, resolvam. 2x é igual, o 1 está diminuindo, passou para cá o quê? Somando. Ao 2 está multiplicando, vai passar o quê? Na operação inversa, vai passar dividindo. Quer dizer, então, que o meu x é igual a 1 meio. Como é que vai ser a representação do gráfico de uma função do primeiro grau, desse tipo ali? Bora ver aqui. Dá para colocar bem aqui, ó. Temos aqui, então, o eixo do x... Temos aqui, então, o eixo dos y. Aqui seria a origem do plano cartesiano. O ponto do eixo do x que vai ser tocado pelo gráfico é um ponto 1 meio. Este aqui é o coeficiente angular. Eu falei com você agora há pouco que esse ponto aqui é o coeficiente linear, né? Se eu falei angular, me corrija aí. Esse aqui é o coeficiente linear, que é o ponto do eixo dos y que foi tocado pelo gráfico. Então, eu tenho dois pontos, pessoal. Eu conheço dois pontos desse gráfico. 1 meio no x e menos 1 no y. Vem cá comigo, então. Ó. Bota aqui. Ó. 1 meio no x e menos 1 no y. E com dois pontos, embora a reta possua infinitos pontos, mas com dois pontos, eu posso precisar exatamente a localização dessa reta. Então, aqui. Ó. Aqui seria a minha função. Ó. Passou pelo menos 1 em y e passou pelo 1 meio no x. Daí eu percebi o seguinte, que o meu a é igual a 2, daí a função ser crescente, e observe que no sentido do gráfico eu tenho mesmo uma função crescente. Ótimo, perfeito isso aí, ok. Bom, agora veja o seguinte,
Esse X bem aqui, ele está à direita do meio. Ele é maior do que o meio. E a sua imagem, ela é maior do que zero. Todos que estão depois do meio, são maiores do que o meio, vão ter imagem o quê? Positiva. Ó. Mais um X aqui, também com a imagem o quê, pessoal? Positiva. Porém, quem está antes do meio, é menor do que o meio, vai estar com a imagem negativa. Por exemplo, esse X bem aqui, ele é positivo. Eu não estou falando que ele é negativo, mas a imagem dele está aqui, ó, está abaixo de zero, é negativa. Então, todos que estão antes do meio são menores do que o meio e vão ter imagem negativa. Tudo bem? Bom, então, vou colocar isso também aqui na nossa retinha para você poder compreender agora a parte final, tá ok? Vamos lá. Quer dizer, então, que na minha reta real, eu vou colocar bem aqui o nosso 1 meio. Agora, por favor, tenha decência, tá bom? Tenha cuidado em colocar o 1 meio na posição perto da realidade dele. Não milimetricamente correto, mas, por favor, não coloque o 1 meio entre o 2 e o 3. O 1 meio, pessoal, é 0,5. Com certeza está onde? Bem aqui, ó. Está aqui o nosso 1 meio. Tudo bem? Minha pergunta é a seguinte. Bolinha aberta ou fechada? Cancão, eu estou achando que é fechado, né? Porque maior ou igual a zero. Para o denominador. Não importa se aqui é maior ou igual, ou se é maior, se é menor ou igual, ou se é menor. Para o denominador, a sua análise na reta vai ser sempre intervalo aberto. Sempre bolinha aberta. Porque se eu pintar a bolinha do 1 meio, eu estou te falando que o meu x poderá ser 1 meio. E no começo da minha explicação eu te falei que se o meu x fosse 1 meio, isso aqui teria, ou seria igual a zero. Eu não tenho fração com denominador igual a zero. Tudo bem? Então eu vou dizer que a bolinha vai ser aberta. Vocês perceberam agora há pouco que o gráfico ficou com essa parte aqui, ó, positiva. O que é isso, Cancão? Os meus x tinham imagem positiva. Tá tudo bem? Quem está antes do meio, o meu x tinha imagem o quê? Negativa. Não é que o meu x é negativo obrigatoriamente. A imagem dele que é negativa. Então, bora aqui esticar nossa conversinha bem aqui. Eu boto aqui mais também. Aqui menos, aqui mais, aqui mais, aqui mais. Me beija e me abraça. Vamos lá, vem pra cá, olha só. Descendo todo mundo pra cá. Quem está aqui? Um meio. Desceu pra cá, quem está aqui? O 2. Desceu pra cá, quem está aqui? O 3. Ah, também tem uma dica legal para a função do primeiro grau. Na função quadrática, para saber se vai ser mais ou se vai ser menos, qual é a sua palavrinha? Macana. E na função do primeiro grau? Cama. Tudo bem? Cama. Contrário do sinal de A. O meu A não era 1 ou não era 2, não era positivo? Contrário do positivo? Negativo. E aqui, mesmo sinal de A. Ó. Cama. Contrário de A, mesmo de A. Se meu A é positivo, mais e mais e mais e mais. Não para me beijar, me abraça e me ama. Tá aqui, ó. Tudo bem? Vamos lá então, agora descer os sinais. Isso aqui não é divisão? Isso não é divisão, né, meu povo? Tudo isso aqui é divisão? E na divisão, mais com mais? Mais. Na divisão, menos com mais? Menos. Na divisão, mais com mais? Mais. Na divisão, mais com menos? Menos. A pergunta agora é a seguinte, aonde é que eu vou pintar? O que é que me interessa nessa questão? Vem cá comigo. Leia pra mim isso aqui, leia. Bruce the flies, the fruits, maior do que ou igual a zero. Então não é negativo, porque para ser maior do que zero tem que ser o quê? Positivo. Entendeu isso? Volta pra cá. Onde é que tem mais aqui, tio Cancão? Aqui, entre 1 meio e 2. E aqui, depois do 3. Como é que é essa resposta, tio Cancão? Cadê os meus x? Ou os meus x estão aqui, ou eles estão aqui. Minhas canquetes, meus canquitos, os x que estão aqui, estão entre 1 meio, estão entre 1 meio e quem? E 2. Se aqui tivesse bolinha fechada, seria x maior do que ou igual ao meio, mas a bolinha é aberta. Aqui é a bolinha fechada, ou seja, x menor ou igual a 2. Minhas canquetes, meus canquitos, cadê o meu x? Responda, Cancão, ou ele está aqui, ou ele está ali, ó. Se ele está ali, ele é maior do que 3. Maior do que ou igual a 3.
E quem está depois do 3 é maior do que 3. Pensa no valor aí, 4. 4 está depois do 3. Então 4 é maior do que o 3. Bora ver então onde é que se encaixa essa minha resposta aqui. Vamos ver. Vamos lá comigo aí. Você já viu a resposta? Eu vou olhar agora. Vamos ver o que vai dar para nós aqui. Bom, x maior do que 1 meio menor ou igual a x sobre do, menor ou igual a 2. Poderá ser então, deixa eu ver aqui. Vou aumentar aqui o tamanho, estou ficando já meio cego. Bora ver. É o item E. Olha só. X maior do que 1 meio menor ou igual a 2 ou x maior ou igual a 3. É o item E. Para encerrar nossa transmissão de hoje, tá? Vamos ter um novo encontro virtual na quarta-feira, de novo com matemática, porém você é apenas um mero coadjuvante, vai ser o professor Daniel Mascarenhas e o professor Henrique Bezerra, que vai dar o show da noite para vocês na quarta-feira, 8h30 da noite. Análise combinatória e geometria espacial. Na sexta-feira, vou voltar às 8 da noite com trigonometria para você. Aliás, 8 da noite? É, 8 da noite com trigonometria pelo Facebook. Quarta-feira é pelo YouTube, é o Campus Show. Toda aquela infraestrutura espetacular para vocês. Na sexta-feira é uma livezinha curta com dicas de trigonometria para vocês. E no sábado volta Titio Manuel Lessa com Espanhol com K. Um abraço a todos vocês, um bom final de semana e quer aprender matemática, vem para cá!